Thank you. Boa noite, amigos. Mais uma vez, a Zoom Clínica. É, Bem-vindos à, à nossa clínica do Basquetebol em Foco. Mais um grande nome para trazer muito conhecimento para a gente, o Demetrios, ex-jogador, atual técnico do Bauru, ex-jogador de seleção brasileira e de vários outros clubes pelo Brasil. É, é uma honra ter o Demetrios com a gente, como sempre, é uma honra trazer os palestrantes aqui. E é sempre uma felicidade para a gente quando pessoas que normalmente têm um. O calendário tem uma agenda diferente da nossa, é, cedem esse tempo para o crescimento dos técnicos. Lembrando vocês que a gente está ao vivo também no YouTube, se vocês puderem, por favor, compartilhar o link do Basquetebol em Foco no YouTube e também é, dêem o seu like lá, compartilhar, é, se inscreverem no canal, vai ser bom para a gente. Bom, eu já vou liberar aqui as coisas, já vou, já vou chamar o Demetros. Primeiro vocês vão ver minha cara feia mais um pouquinho. E lembrando que na sexta-feira a gente tem mais uma clínica. Sexta-feira vai ser com a Kátia, a Kátia Campos, que está sempre aqui acompanhando a gente. E a gente vai falar um pouquinho sobre isso no final da clínica do Demétrio. Vou chamar o Demetrios para dar boa noite aqui para vocês. O Marquinhos hoje não pôde estar aqui presente. Ele vai provavelmente chegar no final e aí vai falar com todos nós. Demétrio, boa noite, tudo bem? metros o teu. Espera aí, peraí. Agora, Agora sim. sim. metros boa noite, tudo bem? Boa noite, Léo, boa noite a todos. Prazer muito grande estar aqui para poder falar com vocês, para a gente falar de basquete. Agradecer você, agradecer o Marquinhos, que, que fizeram generosamente esse convite aqui. E vai ser um poder, um, vai ser um prazer muito grande poder compartilhar um pouquinho de basquete com todo mundo. Demétrios, eu fiquei um pouquinho enrolado na hora de falar da tua carreira. Eu falei de vários clubes pelo Brasil. Eu não lembro se você jogou no exterior. Me perdoa. Mas não. conta um pouco da sua carreira de treinador, de, de atleta, carreira de, de atleta de clube de seleção brasileira e agora como técnico. Bom, como profissional eu comecei jogando em Franca, né? Inclusive o Carlão que está aí, grande Carlão, prazer enorme te ver aí. O Carlão me ensinou muito. A hora que eu cheguei, quando eu cheguei em Franca, assim, eu não defendia nada, né? Carlão, abaixa essa bunda, abaixa essa bunda para defender. Quer dizer, uma tradição muito grande de Franca, que ainda bem que eu consegui baixar a bunda para defender, né, <laughs> Carlão? E fiquei muito tempo em Franca, e depois eu fui para o Vasco, e joguei um pouco também no Fluminense, no Minas, e voltei para Franca, depois joguei em, no Corinthians de, de Mogi, né? É, voltei também para Franca de novo. Fiquei um pouco, encerrei minha carreira em, em Rio Claro. Então foram 17 anos como profissional. Agora estou nessa estrada aí de, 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 de treinador, né? Também acho que está na veia nossa e aí, é o basquete. Já praticamente 11 anos como treinador também. Beleza, é, eu lembro muito bem dessa época do Vasco, porque eu sou do Rio de Janeiro. E aquela rivalidade ali, Flamengo-Vasco. Quem, quem foram os seus técnicos no Vasco? Só o Hélio você chegou a pegar outro técnico? Não, meu primeiro técnico foi o Bial. Uhum. E a gente ficou ali um ano, um ano e pouquinho junto, quase. É, quase um ano junto. Depois do Bial foi o, o Enio Vec, Não, foi o, o Flor Menendez. E aí, o Enio ficou um pouquinho ali, que eu acho que quando o Fluminense foi embora, o Enio ficou ali, um, um mas foi rápido foi coisa de dois, três jogos, eu acho. E depois veio, veio o Hélio Rubens. Então foram aí praticamente quatro técnicos que eu peguei nessa época do Vasco. Legal, e eu lembro de uma época romântica ali do basquete no Rio de Janeiro, jogos no Maracanãzinho lotado muito legal. Hoje, é, o teu tema é um tema interessante para todo mundo. É, a, gente a gente tenta alternar aqui é, entre defesa e ataque. Você traz muita coisa boa para a gente aí em relação ao Pickem Roll. É, Porque esse tema e qual é qual, assim? Porque esse tema e qual é a aplicação mais é, direta para você hoje no teu time no Bauru? É, qual é a influência do teu, do teu tempo como jogador desse tema pequeno Roll? É, primeiro é um te, é um tema que praticamente todos os clubes no mundo jogam em cima disso né inclusive eu vou montar uma vou mostrar para vocês uma estatística ali da Euroliga a evolução que teve no, nos últimos dez anos é, as ações jogadas em cima de pick and roll né? que é uma ação que cria uma dificuldade muito grande para a defesa que cria dúvidas defensivas então acho que todo mundo acaba é, acaba optando por isso porque são situações muito difíceis de defender. E hoje, como o basquete está difícil de atacar pelo fato de ter muitos jogadores versáteis, jogadores altos, jogadores com, é, com um característica mesmo defensiva, né? Então, eu acho que o, o pick and roll acaba sendo uma situação que ela provoca um pouco mais de chance para você fazer cesta do que você ficar jogando só ou num contra um ou bloqueios indiretos. Indiretos. Não que eu não jogue com bloqueios indiretos, né? Mas é, a maioria das ações nossas em cima de jogadas é em relação a pick and roll. E eu gostava muito também de jogar isso como jogador, né? E sentia uma, uma facilidade no sentido de percepção de jogo, de criar esse desequilíbrio que eu falei. Então, isso realmente, é, isso me, me deixa né, mais cômodo para poder falar um pouquinho de uma coisa que eu vivenciei. Beleza. Eu não vou mais me alongar nas minhas perguntas. A tela é sua, a hora que você quiser compartilhar, fica à vontade. Vamos lá. Vou iniciar então aqui já compartilhando a tela. Bom. Bom, então como nós comentamos aí, nós vamos começar a falar essa situação de Piquet hole, que é uma situação que nos últimos 10 anos, eu acredito, tem sido uma evolução muito grande, porque todas as equipes, eu acho, que jogam aí, vamos dizer, 60% do seu, do seu sistema tático ofensivo é em cima de pick and roll. É... Então, eu acho que são situações que, como eu falei, criam muito desequilíbrio, muita dúvida na defesa e envolve praticamente todos os jogadores né, no ataque quando você joga coletivo, quando você joga com passe, quando você joga com situações que que você consegue posicionar a sua equipe e ao mesmo tempo mostrar para eles como que como que seriam as melhores opções dentro do pick and roll. E isso nós vamos mostrar também, vou tentar mostrar para vocês aí durante essa apresentação as situações de passe, o que, que precisa fazer, os é, onde encontrar essas melhores situações de que criam o pick and roll. Bom, então aqui, eu, como eu falei para vocês, eu queria mostrar aqui rapidinho, queria mostrar rapidinho aqui sobre uns dados da Euroliga, que para mim a Euroliga é, né, fora a NBA, é o campeonato acho que mais importante da Europa, né? acho não, né? Com certeza o campeonato mais importante da Europa, com muito investimento, onde realmente são jogadores e clubes investindo milhões de euros. Pra, em busca desse título. E aqui nesses dados aqui a gente vê uma evolução muito grande, de 2008, né, de 2008 até a última temporada agora 2008-19. As situações que os times jogam de pick and roll, né? Então são eram situações que 23% do tempo durante o jogo havia essas situações de pick and roll. Dez anos depois, essa situação, ela aumentou muito, praticamente dobrou né, das equipes jogando de pick and roll durante, durante o jogo. E aqui a gente vê essa evolução no gráfico, no gráfico de ano a ano, situações jogando de pick and roll. É, aqui é uma outra situação jogando de pick and roll, mas é, é a porcentagem que, que cada equipe joga, quando o Piquenrou cria alguma outra situação, por exemplo, joguei de dupla, joguei de piquenrol com o meu companheiro, só que não fui eu e nem eu nem o meu companheiro que decidimos. Foi um, um outro jogador que está numa outra posição que o Piquenrou acabou criando essa situação para ele, ele poder decidir. E aqui, as situações né, em cinza, essas situações que não não, não são jogadas de, através da ação do pick and roll, Isso mostra o quê? Você vê? que tá travando um pouquinho aqui. Aqui a gente consegue ver que 10 anos atrás, 77% dessas situações não eram em cima de de pick and roll. E hoje já foi diminuindo, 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 e 57% ainda joga em situações que não sejam de pick and roll. Então isso mostra uma evolução muito grande, né, dentro do é, do sistema tático de meia quadra, aqui a eficiência da meia quadra de posse originalmente falando saindo do, de, de uma situação jogando de pick and roll que era uma que, que cada posse de cada posse de bola cada equipe faz em média 1.3 pontos por jogo que é a diferença que antes era essa aqui ó 0.96 então o pick and roll ele mostra que realmente teve uma evolução e uma eficiência né a eficiência em jogar 5 contra 5, meia quadra, que é o que eu falei. Hoje é muito mais difícil você jogar em cima de meia quadra sem um desequilíbrio. Aqui a equipe do, do Anadolu que, que jogou bastante em cima de roll a porcentagem deles aqui ó de 17%, que é uma equipe que joga muito, e desses 17% eles fazem é, 17 pontos por jogo em situação de pick and roll, ball handler scoring. Então quer dizer, o jogador que está jogando de pick and roll com a posse de bola é ele que vai. É, é, essa porcentagem é de quem está jogando é, esse pick and roll. Então por exemplo, se eu estou jogando de pick and roll com meu pivô, é 17% de aproveitamento, de 17 pontos por jogo, esse jogador que está com a bola, ele tem essa definição pode ser um armador pode ser um lateral pode ser né, um escolta o que for o time faz 17 pontos com esses jogadores que estão jogando de pick and roll então eu acho que é um dado muito importante vocês podem perguntar assim pô mas por que que pega um dado da Europa né porque aqui no Brasil nós não temos um dado é, realmente que que nos dá essa condição para a gente poder falar assim quanto que cada equipe joga de pick and roll quantos pontos cada equipe faz então, a gente aqui consegue ver as diferenças de pick and roll e quanto, o, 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 quanta, quantos por cento cada equipe consegue jogar. Então, essa é uma situação de quem está com drible, né? os pontuadores de quem está jogando com drible, de pick and roll. Aqui já é uma situação né do cara que faz o bloqueio, que tá fazendo o pivô que estava fazendo o bloqueio, que é esse roll aqui. Então, aqui aqui já é uma outra equipe, já é o Olympiacos, né? que... Que faz, que faz uma boa porcentagem de pontos com esse pivô entrando, quer dizer, seis quase 7% do jogo em cima dos pivôs entrando no roll, que é a equipe que tem esse melhor aproveitamento. E aqui as situações que o roll criou para outros jogadores. É, a ação do piquenroll envolvendo, roll envolvendo dois jogadores o pivô e quem está com a posse de bola. Ele criou situações para outros jogadores, para um arremesso ou para um, para um corte do lado contrário com um flash, com um passe. Então é, é a equipe do Anadolu que é uma né, não, não, não precisamos é, exemplificar em relação à a, a equipe em si, mas é interessante a gente ver cada tipo de jogada de pick and roll como ela como ela dá uma porcentagem e quanto quantos pontos ela ela dá para cada equipe, né? Então, isso é muito legal de ver, porque o pick roll nessa situação de, de, score, de, de pontuação indireta, é em cima de um envolvimento com praticamente não só os dois jogadores que estão jogando de pick and roll, e sim a equipe toda jogando coletivamente. E para começar a falar um pouquinho mais disso, eu acho que em cima desses dados que a gente, que a gente teve uma referência bem bem legal né da evolução e como as situações de jogada de dupla o pequeno são, são jogadas no mundo a gente por exemplo agora eu vou falar um pouquinho sobre sobre como como eu transmito essas situações de pequeno para para minha equipe né nas equipes que eu trabalhei desde Limeira depois no Minas e aqui no no Bauru Basquete né é, e a, a importância dos fundamentos básico né os fundamentos individuais para cada para cada jogada de pick and roll. Então, por exemplo, primeiro a gente tem que ter um posicionamento, um posicionamento de né, flexionado. O jogador está pronto para qualquer situação, então ele tem que estar tá agachado porque ele pode, ele, ele teria que reagir para qualquer lado. O domínio do drible é muito importante. Não adianta o jogador é, jogar de pick and roll e, e, e criar uma situação e tá com e, e não ter o domínio do do drible quer dizer, dificilmente ele vai levar vantagem nesse sentido, né? O passe que aí é realmente o diferencial para o jogador. Hoje a gente vê jogadores no, no Brasil com uma qualidade de passe excelente e por isso que eles são destaques porque eles têm o domínio e a visão de jogo junto com o passe e o corte, né? O corte no sentido de você está somando o drible já pronto para o. passe né? E, e ter o corte em várias situações que a gente vai mostrar essas situações de corte que, que são usadas durante, é, durante essas jogadas. Então não adianta a gente querer montar um esquema, montar uma, uma, uma filosofia de jogo, sendo que a gente não tem característica dentro da minha equipe, jogadores que, que tem um drible, que tem um passe, que tem esse corte, que saibam jogar de, de pique roll. Então esses fundamentos são muito importantes para a gente poder. Exercitar para depois ter o próximo passo e colocar eles executando essas ações. Pensar antes de jogar. Por que pensar antes de jogar? Porque o jogador que vai jogar ele tem que estar tá entendendo o que vai acontecer. A gente passa vídeo, a gente mostra para cada jogador o que, que vai acontecer em situações de, de, de pick and roll. Então nós estamos vendo aqui uma situação que o jogador está batendo a bola, né, saindo de um, de um é, jogando de, de bloqueio, bloqueio, na bola. Ele tem que ter um entendimento. Qual que é o entendimento? É o entendimento do que está acontecendo na jogada, onde que estão os meus companheiros, onde que eles estão posicionados para eu saber onde que eu vou poder encontrar o passe, onde que talvez aconteça uma uma situação que eu tenho que passar ali. A percepção dos jogadores. O jogador tem que perceber onde está a ajuda, o que está acontecendo a ajuda. É, se ela está vindo do lado cheio, se ela está vindo do lado vazio, se essa ajuda do pivô é uma ajuda é, dentro, é uma ajuda com, com dobra, eles estão defendendo dobra. Então, o jogador tem que ter a percepção do que está acontecendo. Lógico que isso aqui ele tem que trabalhar a finta, tem que trabalhar o posicionamento, aquilo que a gente falou. Um pouquinho antes. E antecipar, né? Quando eu falo antecipar, eu vou dar um exemplo assim: é o, o, quem está com a posse de bola está jogando de pick and roll, o pivô está cinco dentro, e eu estou agressivo em cima do pivô. Só que eu não estou pensando só em uma situação em cima do pivô. Eu já estou pensando e antecipando o que, que a defesa está fazendo, onde que estão os posicionamentos dos meus jogadores. Então, essa antecipação, se você deixar para ter essa reação rápida na hora que você está executando, você pode ter problemas, às vezes você não consegue reagir. Então você já tem que estar tá na sua cabeça, já mentalizando. Né? E quando eu falo você tem que estar tá na sua cabeça, é, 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 isso é o que eu passo para os jogadores. Né? Eu conversando com meus jogadores, é como se vocês estivessem sendo meus jogadores agora. Né? Estou falando para vocês o que, que vocês têm que pensar, como que vocês têm que pensar essa reação rápida. A hora que eu bato eu sei onde que está o posicionamento para um passa mais né onde que está ajuda se eu vou dar um trip, um drip de jump se eu vou passar então essas situações na verdade elas são treinadas né a gente treina essa situação é, sempre quando quando principalmente na pré-temporada a gente ensina como jogar isso né é o que eu falei especificar as posições ofensivas é, cada jogada tem uma situação às vezes o quatro está de frente o quatro está nas costas é, o jogador tem que saber quais é né? as características do, do meu adversário como que ele defende se esse cara gosta de defender na linha do passe se ele deixa a bola para poder né? deixa quer roubar se ele é um cara que não tem característica de sair na dobra ou não tem uma característica muito rápida do um contra um então você tem que especificar para os jogadores principalmente as posições defensivas do que, que acontece para ele ter a noção que a hora que ele for jogar talvez facilite isso é, é, na cabeça dele não é uma não é um acontecimento de um dia para o outro acho que isso aí a gente tem que deixar bem claro isso isso aí são situações de repetição situações de visualização né? especificar assim ó, as práticas de exercícios nós nós fazemos é, um contra zero quando eu falo um contra zero é, o, o armador ele ele tá, fica com a bola e ele vai jogar todas as posições ele vai jogar todas as situações de passe do pick and roll quando o, o pivô tá defendendo dentro então ele joga de pick and roll passa na zona morta ele joga de pick and roll passe no no, no joga de pick joga no, no passa no para o pivô. Ele joga de, de pique, drip de jump. Ele joga de pique um outro jogador na, na zona morta. Ele joga de pique um jogador nas costas. então ele executa, a gente faz com que cada jogador, lateral e armador, executem essas posições jogando de, de pique para eles estarem pronto a hora que vai acontecer jogar de, com, contra um pivô que está dentro. E aí, depois a gente muda. Situação de, de dobra. Quais são as opções de situação de dobra? Situação de dobra é então, um passe rápido, passe de frente, passe de costas, passe para o pivô. Então, a gente estipula os passes para os jogadores, para eles entenderem que os passes têm que acontecer ali. Então, o mecanismo na cabeça deles, eles já estão assim: dobra é isso. Dentro é isso. É paralelo que. que, que que é o, o pivô praticamente sair ali na, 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 na horizontal, é, é uma outra situação. Então, nós vamos ver isso em, nos vídeos que eu, que eu vou mostrar para vocês, mas isso tudo são situações treinadas no dia a dia para os jogadores estarem prontos né, é, para chegar no momento do jogo e, e executar essas ações. É, além de um contra zero, eu faço três contra zero três contra zero, às vezes eu coloco dois pivôs e um armador para ter uma rotação entre eles. Às vezes eu coloco três, três laterais, para os três laterais eles mesmos estarem sabendo o posicionamento de passe e, e, e reposição de espaço. E é muito importante a gente sempre estar tá cobrando os mínimos detalhes no que, o ângulo que está sendo feito o picking roll, o, os espaços que estão que você está jogando, as reposições. Então isso tem muito exercício de 5 contra zero, né? Porque nós estamos falando de uma ação só entre dois jogadores, que essa ação ela vai dar o desequilíbrio em relação a, a, ao ataque, né? Em relação à defesa, aliás. E só que tem o um envolvimento dos outros, outros jogadores, que aí numa num exercício de 5 contra zero, é, não pode para a sexta antes de cinco passes ou seis passes ou dois cortes. Ah, nós temos que ter passe e corte. Passa, corte. Tem tem técnicos que não não se importam muito quando tem corte sobre corte. Mas algumas situações é, a gente pode colocar algumas regras em relação a isso. E após corte, é um passe extra para aí sim ter mais um corte. Então, essas situações de treinamento são importantes para chegar na hora do jogo a gente conseguir fazer com que eles executem. Situações de. Da ataque contra a defesa, né? O ataque, as possibilidades de jogar com cinco abertos, né? Cinco abertos, é, situações de jogar com, quando eu falo cinco abertos, é, lógico um pivô está indo bloquear a bola, né? Mas ele tem característica de chutador, né? Um 4 que pode defender um cinco e ele pode abrir a quadra nesse sentido. E quando ele fizer esse bloqueio na bola, ele pode fazer o roll entrando, como ele pode também fazer o pop-out abrindo e dando uma, uma outra opção ofensiva, é quatro abertos quando é um, um pivô mais de ofício no sentido cinco, um pivô um pouco mais com características né dessa posição cinco e os outros os outros abertos e a posição também quando é, situações que você pode jogar com dois pivôs grandes, dois pivôs grandes que eu falo são dois pivôs com características de de cinco, que são pivôs talvez que não tenham tanta que não tem características de arremesso de três pontos e, e joga um pouquinho mais na área nessa área pintada que a gente que eu chamo de, de baixo baixo né é, passe passe baixo baixo pivô com pivô também são situações que nós vamos nós vamos ver um pouquinho agora agora nos vídeos é, e as defesas hoje hoje nós vamos é, eu, eu selecionei três, três tipos de defesa para eu mostrar o ataque contra esses três tipos de defesa. Lógico, é, pessoal, que, que tem outros tipos de defesa: tem defesa fundo, defesa é, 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 a fundo, defesa passa por trás, é, troca em X não sei o que e tal, é, defesa ajuda a primeira linha e volta. Não vou entrar nesses detalhes, mas eu escolhi esses três tipos de defesa: de troca, cinco dentro ou um paralelo e dobra, tá? a gente visualizar um pouquinho mais do como, como que a gente trabalha. E o ataque, é, eu sei também que tem muito mais opções, né? Além do que eu vou apresentar, mas já é uma situação que não dá para mostrar todas as opções, senão, senão acho que fica, além de muita informação. É, Talvez não, não, não consiga, não, enfim, é, quanto mais informações, talvez é mais difícil de, de visualizar aqui. Bom, falando um pouquinho do ataque contra a defesa-troca, tá? o que, que nós precisamos? Voltar naquela situação daquele, daquele é, característica individual, né? treinamento individual, de qualidade no passe. Tem que ter troca. O armador já de cabeça erguida para ver o que, que vai acontecer, onde que ele vai passar, né? O pivô ganhar a posição. Isso são duas situações, dois comandos que a gente usa aqui, que nós usamos na, na, nas últimas temporadas, que eu vou também, vocês vão ver no vídeo, né? O sincronismo após a troca, o que que nós temos que fazer no time certo, no momento certo? Isso tudo é um trabalho de 5 contra zero que a gente faz também. E, e todos trabalhando em função ou do pivô que teve um mismatch e ele pode receber essa bola embaixo com um pivô grande sendo marcado pelo pequeno como também o time está trabalhando para um contra um do armador contra o, o homem grande contra o pivô tá bom então são situações aí que a gente vai a gente vai visualizar e eu vou comentando um pouquinho aqui ó igual por exemplo é, essa esse posicionamento aqui de, de troca, né? Após, após troca, jogou 1 e 5, jogaram, jogaram de pick and roll. Tá bom? Aí teve a troca, o 5 entrou, o 5 entrou, X1 marcou, marcou por trás ou pela frente. Vou, vou dar essas duas opções aqui. Vou dar essas duas opções aqui para vocês. E ficou o 1 contra o X5, tá? são as opções que a gente passa para os jogadores, né? É, é o que eu falei para vocês. É, eu deixei duas ou três opções no máximo para não ficar muita informação na cabeça e depois não, não saber como qual qual executar melhor, qual é a melhor execução. Então eu deixei só três opções aí. Que uma das opções seria essa aqui, ó. Passe para o pivô, para o lateral, né? Para passar do mesmo lado que o pivô entrou sempre tá? é um detalhe importante que a gente especifica esse jogador o 4, recebeu se ele tiver marcado por trás o 5 é um passe é um passe embaixo e vai jogar contra um a gente vai limpar a área com os outros movimentando se esse jogador se esse jogador é, tá sendo está sendo marcado pela frente se ele está sendo marcado pela frente aqui o, o, o 5 e a gente utilizou esse passe, tá? Aqui o lado contrário. Nós temos duas opções. Esse jogador passou, teoricamente, o X1 aqui, ele vai meio que, o X5, ele vai meio que marcar na linha do passe. Para quê? Para tirar o volume de jogo do 1, para ele não jogar esse um contra um. Então é importante que esse jogador 1 venha como se fosse para receber essa bola. E o X1 tira a linha do passe aqui. O que a gente vai fazer? Esse jogador. Tá? Aqui eu não deixo por não deixo como regra, eu deixo como, eu deixo como opção e leitura de jogo. Pode vir o, o 3 para dar esse flash ou o 2. Tá o ao, ao momento que esse jogador o 1 aqui puxou o X5 para a linha do passe, é onde o, X2, onde o 2 vai apresentar, onde o 2 vai apresentar, e o 1, e o, o 1 vem pro lado contrário para abrir esse espaço aqui. Esse dois deu flash, deu flash, passe, passe e o pivô, aqui é importante o pivô continuar ganhando a posição. Ele tá com, né, com o tronco agachado, segurando o, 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 o armador ou o outro lateral aqui, segurando para a hora que tiver esse esse jogador receber a bola, ele conseguir fazer um high low. Se esse X2 vem aqui por causa desse high low, esse jogador aqui no X3, ou o 3 vai estar tá, vai tá livre para um arremesso. Então, essa, essas duas situações são, são para a gente querer jogar com pivô ou de high low ou pivô de frente. A outra situação que eu falei para vocês, né, a terceira situação aqui, é depois de uma troca, depois de uma troca, se o armador não passou a bola para o pivô. Se o, armador, aliás, se o armador não passou a bola para o lateral aqui, automaticamente o comando é o quê? Que ele vai jogar um contra um. Então, a equipe toda vai estar trabalhando e sabendo que ele vai estar jogando um contra um. E esse jogador, um contra um. Esses dois movimentando, fazendo um bloqueio, né, um flare aqui, ou um bloqueio nas costas aqui, para movimentar. E essa ajuda aqui, ó, e essa ajuda aqui não ser uma ajuda que vai atrapalhar o corte desse jogador, tá bom? Então ele já tem que visualizar aqui que do lado cheio vai ter essa esse flare esse bloqueio e ele trabalhar com um corte em cima do, do pivô no 1, um um, tá bom? Nós vamos eu vou visualizar aqui no, no vídeo essa situação de, de troca, tá? É, vou só é, interromper aqui a o compartilhamento de, de tela porque eu vou abrir no no, no QuickTime que fica melhor para isso, para vocês visualizarem, tá bom? Beleza, Léo? Tranquilo, mais é Mete branca. Vamos lá. Tá tá, todo, tá visualizando, né, Léo? Normal, né? Sim, sim. Bom, então aqui, situações de troca. É aqui situações de troca trocou o que aconteceu passe passe para onde do mesmo lado que o pivô desceu ele está marcando pela frente tá o defensor marcando pela frente e é importante ele continuar ganhando essa posição e não se incomodar com o cara tá na frente às vezes é melhor o cara tá na frente do que ele querer ganhar essa posição por quê Olha o espaço que vai abrir para ter esse flash do lado contrário ou arremesso, se ele continuar marcando pela frente, a gente tem um high low aqui em cima. Mesma coisa. Teve a troca. Teve a troca. Aqui foi praticamente uma troca tripla, né? É... Onde teve um lateral pegando a entrada do pivô. Você vê que ele jogou, jogou passou a bola aqui, flash. O pivô está preocupado com esse jogador que tem um volume grande de jogo. Passe. Pivô ganha posição. Flash. E eu passe aqui embaixo da cesta. Isso é uma outra coisa importante que eu queria falar para vocês: que apesar dele ter errado essa bola, para mim, eu considero taticamente uma jogada certa e com excelentes decisões. Então, a função do técnico. Não é fazer a cesta. Fusão do técnico é criar situações onde o jogador vai ter uma, uma facilidade maior para fazer a cesta, um espaço maior para fazer os seus movimentos. Então, é, você pode rodar, bateu para cá, rodou, tal, sobre o Livre, o cara remessou, errou, o sistema está funcionando. Tá? Então, isso é uma coisa é, bem clara na minha cabeça e não é porque ele errou a bola que a gente trabalhou errado. Não, nós trabalhamos certo, não tivemos um aproveitamento. Que, que, eu, que, eu, que eu vejo que é muito mais fácil corrigir do que o sistema em si. Aqui, bloqueio na bola. Faço, troca. Troca. Olha lá, o importante aqui é o armador já mostrando onde que está, quer dizer, ele está ajudando o seu companheiro a, a visualizar uma opção de uma opção de, mini, de, de grande de pequeno com grande teve flash aqui teve flash aqui do lado contrário esse jogador teria que vir para cá para abrir mais espaço acabou tendo um, um passe com uma boa qualidade a opção do lado contrário entrar do lado contrário entrar ó, embaixo da cesta só que nós acabamos não vendo essa situação mas mesmo assim foram situações que foram criadas próximo à cesta e com possibilidade mais real de de converter em, em cesta. Aqui aqui é aqui é, é um outro comando ó é um outro comando aqui esse já é aquele comando é outro comando que eu falei não tomou a frente ficou marcando por trás qual que é qual que é o, o recado para os outros jogadores deixa receber que ele vai jogar um contra um com espaço ó, ó. Está com espaço. Nada impede desse jogador bloquear aqui, desse jogador também rodar. Aqui tem um bloqueio entre esses dois jogadores. Nada impede de, dessa execução de, de movimento também. Mas estava com bastante espaço para ele jogar um contra um. Outra situação. Troca. A hora que teve essa troca, ele entrou para ganhar essa posição e esses jogadores se movimentando para justamente tirar um espaço de uma virada de jogo com corte então é importante é importante que essa ação desses dois jogadores tiram eles esses dois jogadores acabam saindo dessa dessa ajuda e preocupado com esse com essa ação entre os dois aqui ocasionando um corte um corte mais nesse um contra um Aí, trocou, trocou. Olha a, importância, olha a importância desse movimento, dessa ação do jogador na zona morta para ir bloquear. Aqui, a defesa ainda estava ajudando, mas na hora que ele viu que ia tomar um bloqueio, ele já abriu o espaço. Acabou tendo que abrir automaticamente o espaço aqui, porque se ele ajudasse, a gente poderia passar essa bola para fora. Olha, lá, ele teve que voltar no jogador e acabou abrindo espaço para a gente poder jogar um contra um. Aqui mesma coisa de corte, usou. Ele já tem essa sabedoria de usar para um lado, um lado onde vai ter mais espaço, né? Porque se ele se ele corta para cá é um, um espaço onde vai estar tá, onde vai estar tá mais congestionado. Aqui eu, eu já criei uma situação de bloqueio de pivô de lateral com lateral, armador com lateral, mas isso em função também das características dos pivôs, que são os pivôs que podem jogar aberto. Por que, que eu criei essa situação? Porque é, esse jogador aqui, que é um X2, um lateral ou um armador, ele não está tão acostumado a defender um pick and roll nessa posição. Então você vê que ele trocou. Trocou e a gente já aproveitou uma troca, foi trocar por cima e já teve um roll rápido. Trocou. Olha lá. Já está marcado por trás, já também tem a possibilidade do passe direto para ele jogar um contra um. Melhor opção, ao meu ver, era passar aqui do que uma decisão. Mas o sistema criou essa possibilidade. Tá? Aqui são situações um pouco mais na chegada, tá? de jogando de dupla, para aproveitar que a defesa não está tão equilibrada e tão, e tão congestionada. Já teve uma troca e já passe direto. Você vê que, que é uma situação que está todo mundo chegando aberto. Né? Esse jogador já teria que estar tá mais aqui para criar uma, uma ajuda maior mas mesmo assim acabou criando espaço para um passe direto. Aí essa essa foi um, esse é o um momento que a gente fala do passe, né? A qualidade do passe, o time do passe, a mesma coisa que já chegamos num contra-ataque com um desequilíbrio, com um mismatch. Então a equipe inteira tem que estar tá vendo esse desequilíbrio. E outra nós estamos trabalhando para ele, a equipe inteira trabalhando para ele, avisando, o armador avisando onde que está sendo um ponto de desequilíbrio da defesa e com possibilidade de, de virada de jogo, e o pivô não desistir. Continua lá, continua brigando, continua ganhando essa posição. Porque se tiver um arremesso aqui, ele tem tá uma excelente condição para pegar um rebote de ataque. E aí foi um passe, melhor ainda, para poder ter essa para poder ter essa, essa finalização vou interromper aqui a tela aqui de novo para a gente voltar para, o, para os slides ali tá então é, nós falamos né de todas as situações aí de, de, de troca eu sei que tem outras situações, gente, quando às vezes o armador está com a bola, os laterais, é, o próprio pivô que trocou, né, que está com o pequeno, faz o bloqueio de novo e entra. Tem essa opção que alguns times já fizeram. Tem a opção dos laterais se bloquearem e, e entrarem no, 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 no flash. Então, assim, eu quis simplificar um pouco mais para vocês visualizarem três opções que a gente trabalha aqui e lógico às vezes pode chegar situações de playoff que a gente cria mais uma ou duas é, posicionamentos onde a gente consegue é, executar também com uma com um aproveitamento que possa surpreender o adversário para também não ficar tão tão assim então essa foi foram situações de troca se alguém tiver alguma dúvida alguma coisa dá uma anotada aí que aí no final a gente, a gente volta a conversar sobre esse sobre esse, esse ataque contra cinco dentro porque agora nós vamos falar sobre é, desculpa com troca né porque agora nós vamos falar sobre os ataques em relação a cinco dentro é, O que eu peço para os armadores o que que eu, eu eu ensino para os meus armadores quando né, armadores e laterais quando a defesa tá com situações cinco dentro o armador tem que ser agressivo porque o pivô tá mais tá mais no garrafão, está mais dentro do garrafão, né? É, ele saber que ele pode usar o corte em X, que ele tem que estar tá preparado para o passe, que ele tem que estar tá preparado para o delivery para de jump, diferente da da troca. Tá? Então agora a gente já tem que mudar a chavinha, o armador, o lateral, quem está jogando já tem que mudar a chavinha para saber realmente o que, que seria a melhor opção. O pivô fazer uma situação de falso, a hora que vem fazer um bloqueio na Europa às vezes acontece muito isso, quando eles estão marcando para praticamente um paralelo, eles às vezes não fazem nenhum bloqueio, eles já passam em velocidade, num sincronismo grande e, e os dois levam vantagem. Marcelinho Huerta joga muito com os pivôs em relação a isso. E uma outra situação também, é encaixar o bloqueio. É importante o pivô encaixar o bloqueio porque ele vai levar vantagem. Nem que o armador saia um pouco antes, ele pode cruzar assim, fazer o corte em X o né? um corte em x e, e o pivô um pouco mais atrasado entrar em diagonal para poder ter uma vantagem de dois contra um tá bom então isso também são situações que a gente treina aqui vou mostrar para vocês esse um contra entre aspas um contra zero que a gente faz que é o drible aqui vou, então aqui eu coloco os armadores Ó, nós temos aqui é, uma, duas, três, quatro opções para você jogar quando o pivô está jogando de cinco dentro e a formação ofensiva está assim. Tá? Nós estamos jogando para o lado cheio. É diferente de jogar para o lado, pro lado ímpar, para o lado vazio. Então, nós estamos jogando aqui para o lado cheio. Quais são as situações é, e as opções para o jogador ter uma boa, uma boa decisão? Primeiro, Usou o drible, agressivo em cima do pivô. Vamos imaginar que o pivô tá cinco dentro aqui, tá bom? Passe no roll. Esse é o primeiro passe para o pivô. Aí ele volta. Prepara toda essa situação de pick and hole. O que é preparar a situação de pick and hole? Finta para cá. Finge que vai jogar cortar do lado vazio do, do defensor. Encaixa ele no bloqueio. Saiu mais uma vez. A partir desse, dessa, desse lance livre aqui, passou o lance livre. Você tem que estar executando esse passe. Não espera chegar aqui para querer passar, que você vai dar o fal de ataque. Aqui já é uma situação que esse cara já já pode recuperar. Isso isso eu eu, eu aprendi muito com o Dexter Schaus quando ele quando ele jogou em, em Franca, né? E eu tive a, a oportunidade e felicidade de jogar com ele. Ele não esperava ele não esperava a ajuda vir totalmente dentro. A hora que a ajuda dava dois passos aqui, para dentro, ele pegava no contrapé esse passe e já, já passava essa bola para a zona morta. Quer dizer, quando você pega no contrapé, é, é muito melhor do que você esperar o cara aqui. Porque ele no contrapé aqui, ele vai deixar na dúvida até o outro defensor dele. sendo que se o defensor estiver totalmente aqui, esse cara já vai estar tá rodando. Então é importante, você vê como, como esses detalhes são importantes para para o passe, né? A execução do passe no momento certo, no time certo. Uma outra, uma outra situação volta e joga quatro rodando por trás. Normalmente quatro chutador, né? Que tem essa característica, agressivo, armador jogando, cortou. Tem alguns treinadores ou né? Com característica do que? A hora que tiver esse roll, quem vai dar o bump na entrada desse roll? Esse cara aqui, o X 4 Se o X 4 der esse bump aqui. Ele vai estar rodando com possibilidade de entrar o passe para ele e ter um, um bom arremesso, tá claro? Então essas são as situações jogando para o lado cheio. Aqui as situações de passe jogando para o lado vazio. Nós é, já temos um passe a mais, né? é, Só voltando aqui e tem o drible para de jump também o arremesso que é uma possibilidade para o jogador que tá atuando no, que está jogando no ataque. Bom, gente, aqui esse corte para o lado vazio. É isso que eu falei. Se esse cara vier ajudar um pouquinho aqui, é o time aqui no contrapé de pegar e passar essa bola já com, com possibilidade de arremesso. Situação. E vamos fazer de novo. Prepara aqui. Isso tudo é muito detalhes de preparar o jogador, encaixar ele no bloqueio para poder sair agressivo no corte. Passe na zona morta. Passe aqui. Passe para o pivô. E o drible para de jump. Tá bom? Então aqui tem um passe a mais. Outra situação. Isolando a área. Tá? Isolando a área. Estamos jogando de, de é, com bloqueio na bola para o meio. Todos do lado cheio. Agressivo. Prepara. Possibilidade de cortar no vazio. Encaixa o homem. Encaixou. Agressivo nesse corte. Passe. Para o, o Passe. Por cinco para o. Para o dois, caso dois 2 tenha a possibilidade de fazer um flash, né? um corte e passe para o fundo. Aí você fala assim, mas por que você não está dando esses passes aqui teoricamente? Tá? Não que seja impossível ou que não tenha condição. Essa defesa normalmente é uma defesa que vai estar dois, eles vão estar fazendo ajuda e volta, ajuda e volta. E aqui é a mesma coisa, ajuda e volta. Então esse espaço ele é um espaço um pouco mais difícil se o defensor usar os braços para a gente conseguir ter um passe um pouco mais limpo, tá bom? O que pode acontecer aqui para ter um passe pro quatro é se esse jogador do dois cortar para pela né pelo fundo, aí o quatro vai repor, aí sim tem um passe, mas o passe acaba sendo realmente aqui na zona morta. A outra situação de passe jogando o fundo com a área vazia, com a área limpa, cinco dentro. Jogou isso aqui, ó. Como se diz na, na gíria, né? É batata. A hora que esse cara joga, o 5 roda, ou 5 entra, o X4 de 10, 9 vezes o X4, sabe o que ele vai fazer? Pegar a entrada do pivô aqui. E isso é. é ele já tem esse ímpeto natural de querer ajudar e, e, e ajudar o e pegar essa entrada. E aqui o X4 normalmente vai querer ajudar e vai sobrar um chute livre para esse 4 tá bom então as opções de passe jogou para o fundo pode ter o flash pro, pelo com a entrada do três nas costas pode ter o passe no hole e o passe aqui tá bom aqui é um passe um pouco mais difícil e não que não seja treinado mas não é um passe que, que tenha tanta facilidade para essa bola para essa bola entrar tá bom é muito importante fazer esses exercícios de um contra 0 três contra zero, dessa maneira especificando os passes. É... Vou entrar aqui, e compartilhar, interrompei, já compartilhar novamente. É... Já tem elogio no YouTube em relação à sua dinâmica, de mostrar no texto e mostrar no vídeo, muito legal. Ah, que bom. É... Vamos lá compartilhar aqui então nós estamos aqui agora com situações de cinco dentro tá só queria é, especificar mais uma vez em relação a cinco dentro que tem situações onde o, o pivô fica bem dentro e outros o posicionamento onde o pivô ele fica no meio termo ele nem sai na dobra ele nem sai no step e ele nem fica tanto dentro da área né? Que eu, eu, eu denomino como paralelo, tá bom? Paralelo alto, paralelo baixo, e está tá englobado nessas situações que eu coloquei aqui como cinco dentro. Bom, aqui, aqui, ó, pivô bem dentro, né? É, dentro da hora pintada, e aquele corte em X que eu falei, esse jogador cortar para cá, cortar para cá, e o pivô cortar nas costas dele tá bom e outra coisa importante gente é assim nós estamos jogando de pequeno roll só que isso vai dar o um desequilíbrio para as definições de outros jogadores também tá bom não só a situação dos dois que estão jogando corte corte em x ó aqui o pivô preferiu fazer um pop out até pela característica dele e esse jogador ele conseguiu com esse corte sendo agressivo igual eu citei ali para vocês três jogadores em cima dele. Aqui isolando a área, isolando a área. Tá? mostrei ali para vocês também situações de passe. Ó. ó, ó, como esse passe é mais difícil que eu falei para vocês, Tá vendo? Que é um passe com possibilidade de lá, um drip jump ou um passe para o pivô, tá? Aquela situação também, onde fazem dois jogadores com pequenos com esse bloqueio, que eu fiz isso justamente para ou posicionar o Alex aqui no, no poste baixo, ou esse jogador levar vantagem. Importante ele ser agressivo por causa disso. Ó. E aqui, voltando, é o que eu falei lá atrás para vocês. Né? Uma, das, uma, das, uma das características do, do, pick and roll, do pick and roll é isso. Ó. Olha a dúvida que ficou. Os dois jogadores, os dois defensores envolvidos no, no pick and roll, Olha a dúvida que eles ficaram. olá, Ele não sabia se ficava aqui ou se iria aqui. O que aconteceu? Está livre para o arremesso. Então é isso que o, pivot, o pick and roll gera. Né? O bloqueio na bola gera isso aí. Muita dúvida da defesa. E em cima dessa dúvida você conseguir aproveitar. Agressivo. Opção do quê? Drive para de jump. Tá? Esse espaço é importante, ó. Esse espaço é importante de estar tá aqui. Bom. Espaço. Espaço. Ó. Pivô entrando, tem o drible para de jump, tem o passe para o pivô. Outra situação de bandeja. Agressivo, ó, ó. como o armador precisa ser agressivo quando o pivô está dentro. Para justamente jogar, jogar com mais facilidade de pontuar Aí, ó, essa é uma situação que eu falo que é paralelo tá o, cara, o pivô nem está muito dentro nem está fazendo step né saindo é, saindo aqui na horizontal importante muito importante o pivô cair com os dois pés o pivô cair com os dois pés quando ele recebe a bola e já é o que eu falei está preparado para saber as opções que ele tem para passar então, aqui, pivô caiu com os dois pés e ele já tem essa característica de saber onde que vai estar os jogadores. Você sempre vai estar em vantagem. Ó, passou para o pivô, posicionado, arremesso livre. Virada de jogo, mesma coisa. Ó, já ficou dentro, passe para fora. Virada, virada. Isso aqui exemplifica bem. Né? Como, que, como uma jogada de pick and roll ela acabou criando situações ofensivas e desequilíbrio ó. virada de jogo desequilíbrio, passe passe, passe e arremesso aqui, aqui nós estamos com dois pivôs tá? dois pivôs cinco praticamente né? com características de cinco a importância do passe na hora certa e esse jogador que está embaixo, gente, aqui, ó, que eu falei com vocês baixo-baixo, né, que os pivôs rodam baixo-baixo, ele roda para onde está indo o armador. Ó. O armador está jogando para cá e ele está jogando para cá. Ele vai, ele vai de encontro com o armador, tá bom? De encontro com o armador nas costas do marcador. Para ter o passe para o pivô, passe-passe. Tá? Então, para deixar bem claro para vocês. Vocês, essa situação de cinco dentro, mesmo com, com dois pivôs com característica de jogar mais, mais dentro, como teve espaço ó, dele desse pivô cortar um pouco assim na diagonal e ele rodar por baixo. Aqui meio mamão, opção de pop-out, né? De, do, do pivô rodar e não entrar. Que é uma situação bem difícil de ser marcada. Por quê? Porque a gente meio que quase isola essa área, deixa um só. E se o pivô está dentro e ele vai por cima e não tem essa troca, esse passe aqui, a gente vai conseguir jogar dois para um. Tá bom? O que é outra situação? A mesma situação. Do que está rodando de frente aqui. Com um armador, dois pivôs, característica 5, passe-passe. Bloqueio para o fundo, aquilo que eu falei para vocês sobre essa chegada: ó, essa chegada, bloqueio para o fundo. Esse jogador que é o X4, que é ímpeto dele, automático dele, dele querer jogar, essa, né, dele querer ajudar essa entrada do pivô como o 4 que chega atrasado fica livre. Ó. Então, é importante, olha só, é automática essa entrada dele. Ó. Ó, ele já vai, entrou e cria uma situação pra, de arremesso livre. Aqui é a mesma coisa. Ó. Pivô que está... Judô ajudou essa entrada sobre o olive lá do contrário pode dar esse flash igual ele deu aqui ó ó posicionado bem aberto um jogador ajudando ele pode ficar aqui como ele pode como ele pode entrar entrar nas costas mas é o que eu falei vou repetir a última vez tá o x4 é automática essa entrada dele que ele ajudar o, o a entrada do pivô que é ímpeto do pivô fazer isso Bom. Aqui muitos chamam de, de espanhol, né? é, é, Pique espanhol, que a gente fazia no Minas já há cinco anos atrás, isso foi em 2014, 2015, que depois do rom é um bloqueio nas costas do pivô. Muitos estão usando isso aí hoje também. Esse jogador vai fazer esse bloqueio nas costas, quer dizer, o cinco dentro. Esse jogador pega bem nas costas e tem o passe, e o, o passe por, atrás por cima desculpa ok então essas são as situações de cinco dentro vale o lembrete aí de, de quem tiver alguma dúvida alguma é, alguma pergunta dá uma notada que no final, a gente, no final a gente consegue a gente consegue falar disso e resolver tá bom tirar essas dúvidas deixa eu compartilhar aqui de novo Agora nós vamos falar sobre defesa ataque com ataque com dobra. Está compartilhado aí, né, não? Sim, tá aqui. Então vamos lá. Vamos falar sobre esse último tema aqui, defesa contra ataque contra defesa dobra. Que que é importante é a metros. gente Oi, desculpa, você consegue fechar esse essa última em 10 minutos? Vamos lá. É, bom, o ataque, o ataque aqui do, de defesa contra, é, contra a dobra, é ataque contra a dobra, até desconcentrei É importante os passes, o primeiro passe, passe rápido, passe na primeira linha, o passe direto para o pivô, o pivô para fazer o falso, ele vem correndo em velocidade. A hora que o marcador dele está saindo para fazer a dobra, ele, ele, ele não vai fazer o bloqueio, ele entra no falso, né? Isso é muito importante, que se dá situações de desequilíbrio também, e o passe nas costas. Quando eu falo desse passe, primeira linha aqui, é... muitos armadores não gostam de dar esse passe, por quê? Porque eles querem dar o passe para marcar assistência. E esse é um passe que vai dar o desequilíbrio para a gente escolher onde a gente vai passar. Então, eu já trabalhei com armadores que queriam continuar com o drible para enfiar essa bola para o pivô para ele para o pivô fazer a, a bandeja não e ser é ele que deu assistência para marcar lá então isso também é uma briga os amadores porque é, eles querem estar lá fazendo esse essa função né e, e o importante é o coletivo e todo mundo saber que todo mundo pode passar essa bola que são as opções que eu vou mostrar aqui para vocês é... Deixa eu interromper, que aí eu já compartilho lá. Zoom, passe de frente. Bom, vamos lá. Aqui são, são os passes, o passe de frente que eu falei para vocês. A importância do passe rápido. Do posicionamento do, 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 do jogador também que vai receber, ele tem que trabalhar o homem dele para ele, é, ele poder receber essa bola com mais facilidade e, consequentemente, dar o passe. Então aqui, pique, abriu para receber passe e passe. Tá? Então nós temos que saber o okay, que. Isso está sendo em cima de defesa. Desculpa. Está sendo em cima de defesa dobra. Então é passe e passe, moçada. Passou. Agora, jogou. Meio que quase quis dobrar aqui, passe e passe. Importante, cair com os dois pés. Por quê? Se tiver essa ajuda, nós temos uma virada de jogo para o outro lado. Mais uma vez. Trabalhou, recebeu, passe, passe. Então, esse, o espaçamento entre os jogadores também é muito importante. Passe de frente, né? Que nós estamos falando, ó, teve aqui praticamente uma dobra, passe de frente. Por que, que eu coloquei esse vídeo para mostrar para vocês a importância de fintar o passe? Trabalhem com seus jogadores finta finto passe, tá bom? Porque se você não fintar o passe, você não vai deixar na dúvida esse jogador, tá? E aí vocês, e aí eles vão acabar, eles vão acabar errando o passe, okay? É isso aqui, ó, ó. Errou o passe. Se ele finta esse passe, essa bola ia entrar aqui. Dobra. Passe. Virada. Virada. E arremesso. Mais uma vez. Dentro do sistema, um arremesso, um bem executado. Ó. Passe. Entrada. Falta é, uma cesta e aquilo mais uma vez aqui. Caiu com os dois pés. Possibilidade de fazer a cesta. Passe. Passe. Sempre equilibrado. Mas olha a importância do quê? Do passe exato na hora certa. Ó, passou. Pivô. Saiu. Esse jogador não tirou a linha do passe, ele tem que estar tá disposto a, a dar sequência nisso aí, tá bom? É, deixa eu ver se eu consigo aqui. Tá pausado, né? Eu tenho que, eu tenho que fechar aqui, interromper e abrir de novo, então. É... agora são situações são situações de passe nas costas tá bom nas costas de quem está jogando o, o, o pick and roll então aqui tá jogando para lá jogando para lá tem essa opção de passe mas aqui nós estamos mostrando ó, passe nas costas tá bom ó pivô já entrando livre passe olha como olha como é que desculpa Olha como aqui essa finta já fez com que o marcador já entrasse, fosse para baixo. Fintou. Teve a opção de passe para fora. Ação nas costas. Olha lá. Ele fintou essa entrada aqui. Fintou esse passe aqui. O que aconteceu? O lado contrário fechou. Esse aqui fica livre. Olha lá. Então, um simples exercício de passe, um simples né, execução de, de finta, aliás, aqui passe nas costas. Mais uma vez aquilo que eu falei para vocês, ó. Olha como é automático do X4 ou X5 entrar com a, entrar e querer pegar o rol do pivô. Ó, passe nas costas. Chute livre. Passe nas costas, passe rápido, é uma batida e passe, moçada, uma batida e passe depois do da dobra. Olha lá. Ó, Olha como o pivô está livre. Olha essa entrada do pivô, ó. esse jogador ele é obrigado a primeira coisa é olhar o pivô. Ó. Até o armador está apontando para ele, livre. Aqui é a mesma coisa, passe livre. Ah. Já não vou falar que é uma boa decisão porque o jogador estava embaixo da cesta, numa condição melhor do que o arremesso. ok? Então, essas são as situações de passe nas costas. É... Vou mostrar para vocês a situação de passe para o pivô. Como é importante quando o pivô recebe essa bola e ele tem as opções de passe. Passe, passe e Quer dizer, essa entrada do pivô ela é fundamental, ela é fundamental para que, o, o, que ele tenha é, é, opções de, de passe e desequilíbrio. Ó. Olha só. Ele recebendo essa bola. Olha quanta opção que ele tem. Passe aqui. Se ele girar para o outro lado, ele tem passe aqui. Mesma coisa. Passe para o pivô. Já, o pivô já recebeu, virando, passando. Aqui fica três contra dois. Ó. Três contra dois. Passe para o pivô. Passe. Dois contra um. Arremesso livre. Aqui, pivô cortando pelas costas. Jogou, ó. Ó. Passe, corte pelas costas. Ok? Então falta só mais um aqui, Léo. Já está já tá encerrando. É... Falta só aqui. Só falta mais um. Aqui. Acho que eu apertei um botão errado aqui, Léo. Bom, vamos lá. Tá indo? Era esse vídeo não? Era esse aqui, o ah, último. Tá. tá bom? Tá bom? Então vamos lá. Aqui são situações do, do armador cortando pelo meio que são opções ofensivas em relação à dobra, tá? É, e muitos aí chamam de, de split. Quando você corta pelo meio, você vai estar em muita, você vai estar com muita vantagem. Isso é mais uma percepção, mas também é o que eu falei para vocês. Isso aí tem que treinar, ó. corte e já fica em vantagem. Corte pelo meio, vantagem. A gente treina essas situações. Aqui o pivô fazendo falso, igual eu falei para vocês. Vem fazer o bloqueio, ó, não encaixa, não faz nada, ele abre. E já está caindo com os dois pés. Muito importante isso: cair com os dois pés, ter o equilíbrio para dar um passe de consistência. Ou uma virada de jogo. Mesma coisa, ó, entrou no falso. Tá? E a última, acho que é a última aqui: pique em lateral. Passe para o pivô. Passe e passe, virada. Quer dizer. Todo mundo trabalhando em equipe. E essa é uma situação, para finalizando aqui, ó, é uma situação muito difícil de ser marcada quando é dobra, quando você usa aqui esses jogadores envolvidos com características de chute. Se você quiser fazer dobra aqui, realmente fica muito difícil de você ter essa rotação defensiva aqui. Então, então quando tem dobra, ele faz o um pop-out com características de chute, é, uma, é difícil marcar e acabar. Acaba tendo, acaba tendo um chute, um chute fácil, que é o que vai acontecer aqui nessas duas próximas situações. A ajuda fica muito longe para você, para alguém para alguém poder pique ro na área, ó. Passe rápido. E essa é uma outra situação também que eu falei que é muito difícil porque se fizer dobra esse cara aqui vai ter que ajudar é praticamente impossível dele chegar ele chegar aqui na zona morta quando tem dobra que isolando a área com um chutador que é todo mundo né todos mundo, todo mundo conhece como pop out tá bom então então essa era a última essa era a última opção sobre Vou não, né? Eu tenho que abrir o meu o, o... deixa eu interromper aqui. Eu tenho que abrir aqui o. Aqui. Bom, então finalizando aqui, Léo, essas foram as situações, né? Que eu queria mostrar realmente as situações, né? Aqui os passos com com dobra, que esse último exercício, esses últimos vídeos que eu, que eu mostrei para vocês, ó. Passe rápido, passe rápido que a gente viu, passe rápido aqui, passe para o pivô, passe na, do outro lado. Então, essas são as situações que da necessidade do passe rápido quando tem a dobra, para a gente poder o ataque ter vantagem. Tá? É... Esse último slide sobre essa evolução ofensiva. Como que a gente faz isso, né? Isso aí é repetição, repetição, dia a dia, assim como sistema defensivo, sistema ofensivo, é repetição, repetição, dia a dia, em busca dessa excelência, de, de, de persistência, de falar assim, não, posicionamento é aqui, nós temos que estar aqui, são detalhes, o ângulo dos, dos bloqueios são muito importantes. Ah, fez errado, lugar errado, volta para, repetição repetição, faz aqui, é aqui, tal, execução. Sempre com bastante com bastante intensidade, que a gente tem que estar sempre treinando do mesmo nível que você joga, né? E com essa persistência, com certeza vão vir a, vai vindo a evolução, a evolução para você chegar na excelência do seu trabalho. E para você também chegar na excelência do seu trabalho, né? Se você quiser, eu quero deixar a mensagem aqui que eu gosto muito, que é uma coisa que me deixa empolgado no, no, quando, eu, quando eu leio isso, né? Se você do, do Michael Phelps, se você quer fazer coisa extraordinária, terá que fazer sacrif sacrifícios extraordinários, né? E realmente o nosso dia a dia, a gente tem que ter muito, fazer muito sacrifício para poder conquistar essas situações extraordinárias, tá bom? Então fica aqui meu, mais uma vez meu muito obrigado e, e não sou o dono da verdade de jeito nenhum. Eu só quis passar um pouquinho, compartilhar com vocês a maneira que eu trabalho, o que, que eu visualizo né, do, da maneira que o ataque pode se dar bem em relação à defesa, quando essas situações de, de pick and roll. E, e se eu pude ajudar ou alguma coisinha que vocês acham que vai ajudar no dia a dia de vocês, para mim eu já me dou como, como satisfeito. Tá bom? Porque a clínica ou um, uma apresentação não é você fazer um control C Ctrl V. Ah, agora eu vi aqui e vou passar tudo assim, não. É, você você incorporar o que você viu, o que achou importante, o que você achou de legal, falar assim, dentro da sua característica como treinador e repassar para os seus os seus comandados. Então, assim, isso é muito de cada um, a maneira que cada um ensina, como que vai ensinar, cada um tem o seu método e eu espero que em termos de conteúdo eu possa ter ajudado alguma coisa em relação a isso com vocês tá bom muito obrigado mais uma vez Léo Marquinhos show de bola aí e obrigado pela oportunidade Demétrio obrigado você pela qualidade da apresentação qualidade do conteúdo muito legal e, e quem, quem quem acompanha a tua carreira provavelmente sabe muito do teu conhecimento mas eu acho que para quem está te vendo Explicar aí ao vivo tudo isso, é muito gratificante para a gente, obrigado por isso. A gente vai começar ah, com algumas perguntas aqui. O primeiro a perguntar é ele. Cadê ele? Aqui, estou aqui. É o Hudson. Oh, Previdelo! <laughs> é, é, primeiro, parabéns, Demétrio pela apresentação, foi muito boa, muito didática, deu para ver. Tanto no Festival quanto nos vídeos, todas as opções, foi bem explicativa, fácil de entender, parabéns, que realmente foi uma pergunta muito legal e de grande aprendizado para todos nós técnicos. Uhum. É, e antes Obrigado. da minha pergunta, é, falar para você e para todos os técnicos que estão é, assistindo aí que é um privilégio para mim poder trabalhar com você, nós estamos juntos aí faz cinco anos dizer que é um aprendizado diário, né? eu aprendo com o Demetrius todos os dias, tive esse privilégio de poder trabalhar com você. Demetrius é um cara altamente inteligente, conhece muito do jogo, é estrategista, é organizado, enfim, poderia ficar falando aí 15, 20 minutos aí, mas muito obrigado por esses cinco anos. Eu espero que a gente possa continuar mais tempo junto aí e dizer que é um aprendizado diário mesmo, muito importante para a minha carreira de treinador. Agora que eu já deixei sua bola aqui, que é verdade, <laughs> vou fazer uma pergunta aí. É, se tratando é, de Piquenho, que você falou, eu queria sua opinião Sei que você, lógico, trabalha com, com adulto aí. É, em que idade é, você acha que deve começar a trabalhar o, o Piquenrou nas, nas categorias formativas? Tem muita gente que fala é, depois dos 15 anos, 14, e a gente vê que muitas vezes o atleta chega na, no, no adulto e não tem esse domínio para jogar Piquenrou, a gente sabe, né? Você principalmente, que tem, né, você, não, não é todo mundo que consegue jogar. Que idade você acha que seria ideal para começar na, na, na formação o uso do pick and Roll. Bom, Edson, Primeiro, obrigado pelas palavras aí, cara. E, e eu que agradeço a, a sua fidelidade, a sua paciência do dia a dia, da gente estar sempre junto, né? De, de trabalhar em pró, do, de fazer o melhor, né? Então, eu que agradeço aí você, a sua paciência e sua parceria realmente do, do dia a dia. Você também é muito importante nesse meu dia a dia e com certeza sem sem a sem a sua função e sem a sua pessoa, com certeza as coisas teriam seriam muito mais difíceis. E obrigado pela pergunta. Eu acho assim: é, é, um, é um pensamento meu, não é um pensamento estudado, né? Mas é um pensamento meu que eu acho que isso. É, poderia começar a trabalhar essas situações com, com os meninos, eu acho que a partir dos 15, 15 para 16 anos, né? A gente vê o, o Don't lá com 17 anos o cara é um crack aí você fala assim será que ele começou a trabalhar o piquenho com dois anos antes será né a gente, quer dizer é uma dúvida mas eu como treinador e, e vejo que muitos não sabem jogar chegam no adulto sem saber jogar de pick and roll, e pelas estatísticas que eu mostrei você vê o quanto que a evolução dessa ação tá, tá sendo feita no, no mundo inteiro eu acredito que com 15 anos, 15 para 16 anos já tem que ser trabalhado e em relação a isso, né? então é, eu acho que aí é um tempo bom para, para ano a ano ele chegar numa posição diferente no no, no adulto e já ter característica e, e personalidade e, e condição para para poder jogar o, o picking hole que exige, né? É importante os laterais estarem jogando de pick and roll, os próprios pivôs estarem de saberem jogar de pick and roll, é, o quatro jogar com cinco, que é muito difícil de ser marcado também. Então, é, eu falo isso das categorias de base, né? Ah, né não ter, não ter é, posição fixa. O cinco vai jogar de armador jogando de pick and roll, né? O 5, assim, o maior, o menor e o que for. Eu acho que tem que ser bem, o treinador tem que ser bem criativo para para poder estar estimulando e fazendo com que esses meninos aprendam a jogar assim. Obrigado, Demetrius. Valeu, Hudson. Obrigado pela participação. Valeu, Léo. Obrigado. Um abraço. É, Demetrius, tem uma pergunta do, no Facebook aqui, desculpa, no YouTube aqui, é do Edson Ribeiro. Ele pergunta se você tem percentual, que você mostrou uns dados no início, ele está perguntando se você tem um percentual do total de posse de bola da partida em relação a quantos ataques se finalizam individualmente ou coletivamente? Ele dá, ele dá uma complicada aqui no final. Coletivamente, ele chama de dois ou mais passes. Então, seria um percentual entre a relação a quantos ataques se finalizam individualmente e quantos ataques... Ele, você já viu algum? Aqui no algum... Brasil, eu não tenho esse percentual, Leon. É, o na verdade o, o, o Synergy, ele, ele dá algumas situações assim né é o que eu faço o que eu faço aqui estava fazendo até com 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 o um characeu aqui que também trabalhava nas categorias de base a gente estava vendo a gente estava começando a desenvolver um, uma uma estatística em relação a esse percentual de quantos, quantas jogadas de pequeno roll a gente conseguia converter em cestas Quanto a gente acertava, quanto errava, e, e a média ali era, era um pouco baixa desse ano da equipe. A gente convertia aí 40%, 45% em relação a essas jogadas de, de pick and roll. Mas é, é um dado muito uh, cru. Porque é o que eu falei, não teoricamente você tem que dar como certo essa estatística se você converteu a cesta. É, você precisa ter um entendimento maior de falar assim, não, esse entendimento é em relação a, a que deu certo. Nós executamos é, o ataque de uma maneira certa e não especificamente converter a cesta. Mas isso era um dado assim, muito interno, assim, muito ainda novo para a gente aqui. Beleza. Vou passar a bola para o. A próxima pergunta agora é do Bruno Lopes. Deixa eu só achá lo aqui, para liberar. Bruno, boa noite, tudo bem? Boa noite, Léo. Tudo bem? Boa noite a todos. Boa noite, Demetrio. Parabéns, que não pela... te vejo. Pois é. <laughs> boa noite, parabéns pela, pela palestra aí. Foi muito bacana. E quem comentou ali que é muito legal colocar no vídeo em texto, que realmente facilita né? Toda, todas as situações. Demetrius, cara, eu ia perguntar, você me respondeu 50%, mas eu continuei com a, com a pergunta aqui, uma dúvida. Né? Eu gosto também de usar a Euromotion, a transição, mas tanto na em chegada como no ataque armado, você mostrou uma situação pro, pro, do pique para o fundo, né? É, em que o 4 fica numa posição central ali, correto? E mas eu queria perguntar para você porque as duas situações que você colocou o armador não foi tão agressivo até porque não precisou mas se esse pique profundo o armador chegar como estão falando hoje né a molhar o pé ali no garrafão como que você trabalha essa rotação é, desse pique profundo né eu sei que você falou muito de não existem muitas regras mas sim leituras né para usar esses sistemas de pique com certeza a leitura é muito importante mas como você usa essa rotação tanto para a situação de 4-1 como para a situação de 5-0, que a gente sabe que né, um 5-chutador, cinco, um cinco e você teve alguns na, nas suas equipes que faziam muito pop-out, mas como você trabalharia essa rotação? Como você trabalha essa rotação? Tanto no 4-1, se o pivô, se a defesa está marcando 5 dentro, como no, no, no 5-0? Não sei se eu consegui expressar muito bem a minha, minha pergunta aqui. Não, não. É, obrigado pela pergunta aí, Bruno. Deixa eu ver se eu consigo explicar aqui para você na, na prancheta. Tá. Deixa eu ver como é que eu faço para ver o meu vídeo aqui. Ah, tá. Está aqui, ó. Seria essa a situação, né, Bruno? Aqui, ó. Jogando para o fundo, é isso? Isso, isso. Isso. Aí o pivô está aqui. Vamos dizer que ele esteja aqui cinco dentro. Aqui a gente pode usar esse corte, esse corte em X, que eu falei para você, ó, do armador, cortar aqui em X e o pivô cortar em diagonal. Essa é uma situação, tá? A outra situação, se ele não cortar em X, se ele for do 5, vem fazer o bloqueio aqui, tá? Ele pode, ele corta aqui, e é importante esse pivô, esse pivô, ele entrar, ele entrar aqui, ó. E eu uso também com esse corte do fundo, que esse cara pode passar aqui e passar para o pivô se você viu na apresentação esse passe-passe, né? Esse, esse jogo entre, entre esses dois jogadores aqui, ó. Então, esse jogador pode entrar aqui, receber esse passe, passar aqui. E aí, a gente tem que trabalhar o quê? Com essa rotação, tá? E esse jogador, ele fica entre os dois para ter essas, esse posicionamento. Então, é, a gente faz isso aqui. Eu não sei se você teria uma outra. Uma outra Um outro posicionamento que você que também queira saber, você falou. É, eu perguntei mais, Demetrio, porque vamos supor, se o 1 um faz o, esse corte em X ou que ele agride um pouco mais até o garrafão, se esse cara do central aqui, que na chegada é o 4, mas de repente pode ser outro outro posição, é, né? se ele não vem em nenhuma situação no apoio, nas costas, entendeu? Ele vem, ele vem. A hora que ele corta aqui, ele roda. Tá. Se tá. a bola entrar aqui, ele já... Ele pode rodar aqui também. Tá então, certo. se a bola, por exemplo, entrou para o pivô, entrou para o pivô aqui, ó, ele já tem que ele tem que rodar porque ele não pode ficar nas costas do pivô. Então, ele tem que ele vai de acordo ele vai de acordo com a bola. Se a bola entrou para o pivô, ele roda. Então, se ele cortou para cá, ele está rodando. A bola entrou para o pivô, ele roda e esse cara roda. Tá? Porque às vezes esse cara aqui, ó. Ele pode parar e dar esse passe para o 4 e ter a virada de jogo também. É A primeira coisa que esse 4 precisa ver, Bruno, aqui, ó, a hora que o 1 um bate para dentro aqui, bate para o fundo, e o 4 roda, se esse recebe essa bola, ele olhar essa, esse passe para o pivô. Porque aí o pivô vai estar tá recebendo, pode passar para o 3, pode passar para cá. Tá bom? Corre. Então, acho que é isso aí. Obrigado, obrigado pela explicação. Ah, Valeu, Bruno. Um abraço. Prazer, aí, cara. Abração. A próxima pergunta também é do YouTube. É, deixa eu só rolar aqui rapidinho. É do Jorge Ott. E aí ele pergunta para você o seguinte: é, Em função das mudanças que aconteceram nas regras, você entende que os jogadores perderam aquela característica básica de armador, alas de pivôs, basicamente, aí ele completa, ou ganharam na adaptação fazendo outras funções. É, aí eu não sei se ele está falando das regras, ele está falando da mudança da dinâmica de jogo. É, eu acredito que é mais na dinâmica, né? porque a regra em si não. É, eu acho. É, quem que fez a pergunta, Léo? É o Jorge Ock. Jorge, obrigado aí pela pergunta. Eu, eu acho assim, cara. Eu hoje, como técnico, quanto mais opção o jogador me der em posições, melhor. Eu, como jogador, eu joguei na posição 1, joguei na posição 2 quer dizer isso facilita para o técnico que hoje realmente está perdendo um pouquinho essa característica do 1 um seu um dois seu dois o o, o, o teoricamente o um joga de três o três joga de um eu acho que isso na verdade eu acho que isso é ótimo cara eu, eu prefiro eu prefiro isso do que do que um jogador assim muito específico e limitado dentro dessa de uma posição só então eu sou eu sou a favor e concordo que que está tá vendo essa mudança assim dentro do basquete. Beleza. Vou, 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 lá, vou passar para a próxima aqui. A próxima é do Evaldo, nosso amigo Evaldo Júnior. Só um minuto. Evaldo, cadê você? Está aqui. Boa noite, Evaldo. Boa noite. Oi, Dé, Tudo bom? E aí, garoto, beleza? Tudo bem, cara? Como é que tá isso? Beleza? Tudo bem, graças a Deus. Só, primeiramente, te agradecer né, pela, pela bela palestra que você acabou de realizar. Mas nós temos uma pergunta que, às vezes, é importante tirar essas dúvidas. Você mostrou dos cinco dentro, quando você está no pick and roll, quando o armador vem de posta a bola, o número um com a bola e o cinco sai fazer o bloqueio. Quando o cinco sai fazer o bloqueio que você, você demonstrou na imagem... É, no, no, no vídeo você abre deixa você faz um bloqueio o armador baixa para dentro sendo que o cinco defensor não sai, não sai para fazer para fazer o pagamento com o 5 que o bloqueio. Geralmente com essa bola agressivamente número um, você gosta de que essa bola às vezes seja voltada pro cinco para ele tentar uma bola de três pontos. O, aí o, o cinco, o cinco ele fez o, blo, o bloqueio e abriu. Bloqueio e abriu. Bloqueio e abriu. Ficou no, no poste alto na Berk. É. É, isso, isso, é uma, isso é muito difícil para a defesa defender dessa maneira quando o 5 está dentro. É muito difícil, porque é o que você falou: o armador está sendo agressivo. É, no começo, quando eu, eu, eu vim para Bauru, eu falava muito com, com, com o Hatch Shimer, que tinha essa, essa, essa posição, Positivo. e falava com, com o Jé. Eu falava assim: ó, entra, cara, faz o roll. Mesmo que eles estiverem fazendo 5 dentro e tal. É, faz esse roubo. Por quê? Porque, mesmo você fazendo roubo, você vai ter muita chance de receber essa bola e fazer uma bandeja. Depois você vai variar, aí você começa variando. Porque se você começa assim, já fazendo bate-bloqueio e abre, e aí você fica lá, chuta, chuta uma, aí chuta outra, sabe? Você não diversifica a sua maneira de jogar ofensivamente falando. E se você já começa fazendo uma situação agressiva. Você já está mais dentro do jogo para você depois. Você está mais confortável para você para você tomar uma, uma decisão num arremesso longo, entendeu? Então eu, eu prefiro. Eu tinha essa conversa com ele. Eu prefiro que faça o hole, que faça essa entrada, consiga fazer um dois contra um ali do armador sendo agressivo e ele entrando e depois, cara, essa opção dele fazer o pop out é bem difícil de marcar e também dá uma qualidade. Se ele tem essa, essa qualidade, né? E se às vezes o, o, o jogador não tem essa qualidade de chute, ele pode muito bem receber essa bola e virar o jogo com o um passo paciente, de fazer um né? bloqueio, entendeu? Uhum. Por quê? Porque aqui sim, ó, ó. Vamos ver se eu consigo demonstrar aqui, ó. Beleza. Vamos ver aqui, ó. Por exemplo, o 5 tá aqui, né? Ele bloqueou. É. Né? Uhum. Aí. Uhum. Vamos colocar um 2 aqui, um 4. Aberto, no lado contrário. 2 e, e. Ele. Isso, ele pode fazer esse bloqueio aqui, ó. O 5 vai fazer esse bloqueio aqui. Então ele penetrou, né? Penetrou. Uh -huh. O X5 está aqui. Não é isso? Uh -huh. Perfeito. Esse cara abriu. É o que você Abril. falou, fez o um pop-out. Pop Se ele faz o passe, o X5 está aqui e o X1 está aqui. Perfeito. Né? Se uhum. ele vira essa bola, cara, pro 2 e vai fazer o bloqueio, onde se o X5 está? O X5 está aqui, ó. Também é. tem essa possibilidade de virar e ele fazer um drip jump aqui, pegar num desequilíbrio, entendeu? Perfeito, perfeito. Isso uhum. aí é uma situação que se o cara tiver um arremesso, lógico, é melhor. Mas ele pode muito bem receber essa bola, virar e fazer o bloqueio. Perfeito. Tranquilo. É, é importante, às vezes, que eu vi várias vezes quando tem um half entrar com você, eu vi quando ele fazia ele entrava no pequeno hole e às vezes ele abriu o pau-pau para poder receber essa bola no chute de três. E teve situações de jogo na Liga, na NBB, que ele, no que ele, momento certo, ele foi ali, acertou e meteu essa bolinha de três, momento crucial para você ali dentro do jogo. então é, é Obrigado pela demonstração porque não é fácil você tirar um cinco de, de dentro, que é uma referência, mas uma bandejinha fácil e especificar ele como chute de fora. Porque a gente é. sabe que muitos pivôs não tem essa característica de chutador é Muito aí, obrigado mesmo. Né? E é o que eu falei, você, tá, você, você variar, entendeu? Você não ficar só em uma é. situação, ah, pop-out, pop-out, a defesa é. entra, é uma situação, faz o pop-out, faz a virada de jogo, então isso aí vai, vai dando uma variação grande. Caramba, muito obrigado, prazer falar com você, Deus proteja, Deus claro, de te abençoe, você e sua família. Obrigado pela participação. Sucesso. valeu Valdor um abraço para você obrigado Léo o Demetrius, eu vou rapidinho pedir um comentário aqui do quer desculpa falar de um comentário que o Adriano Geraldo fez aqui que o Adriano Geraldo fez aqui ele disse que não está podendo fazer a pergunta direto ele está é. perguntando se tem como você falar da opção que você faz com o cinco aí ele bota Renato jogando Pique tem como você mostrar rápido como eu faço a opção como assim de, ele de diz que que você faz com o cinco Renato jogando pique. Não, o, o Renato o Renato ele é, tem uma característica assim é, o que eu peço muito para o Renato é para ele fazer esse rol para ele tem muita muita boa entrada assim tem uma, uma excelente entrada quando que ele faz o rol é, eu jogo com ele em várias situações às vezes até no poste baixo às vezes até no poste baixo aqui é eu faço algumas situações do que passo para ele, esse jogador entra, tem um bloqueio do lado contrário, o Renato vai, passa e vem fazer esse bloqueio e entra. Quer dizer, é uma situação bem interessante também que se o X4 for ajudar, tem o um passe ou o um chute aqui. Então eu faço as situações do Renato dele bloquear, dele bloquear e entrar e eu gosto muito quando quando ele faz esse um pop-out, né? Já mudando aqui para uma outra situação, ele faz um, um pop-out e vira o jogo. Então ele jogou, jogou, bloqueio aqui, né? Jogou bloqueio e recebe essa bola aqui, ele vira o jogo, faz esse esse bloqueio e vai entrar. Quer dizer, realmente essa área aqui é uma área onde vai ficar muito muito livre, se tiver ajuda aqui, ele recebe essa bola, ele cai bem com os dois pés e passa para fora. Então, eu usei o Renato esse ano nessa situação de cinco e algumas situações também de quatro. Não sei se eu consegui responder a pergunta dele, né? Mas, eu sim. acho que sim. Ele, eu acho que ele fez até essa pergunta porque ele mostrou algo parecido na palestra dele semana passada. Ele está dizendo que era ele recebendo o pique. Adriano, você está deitado. Ah, tá. Ele tá recebendo deitado, pique. Tendo, ele está né? tá deitado mandando mensagem querendo ah. dialogar com você, mas vamos lá. Ô português, levanta aí, viu? Ó. É o seguinte, cara. É... Eu fazia uma situação que o Renato recebia essa bola aqui. Um pouco mais no meio aqui. que Tinha uma sobrecarga. Tinha uma sobrecarga aqui. 2 e 1. Um, né? Isso. Aí esse jogador, esse jogador aqui, ele fazia o flash, ele cortava. Né? E esse jogador que tá vindo para cá, ao invés dele receber essa bola do Renato e jogar de pique. Ele já vinha e fazia esse bloqueio para bola aqui, e o Renato fazia a bandeja. Ah, interessante. Era essa. Então era assim, era uma variação de uma transição, sabe essa, essa transição que que tem sobrecarga dois, três, cinco. Dois, três, cinco não. Põe aqui o quatro, o cinco. Então era assim, jogava de pique aqui, que é hoje muita gente faz isso. Passou esse cara aqui, vai embora. Né? esse cara vai embora ao invés dele passar a bola ele já sai um pouco no drible e ele já tem esse bloqueio que ele limpa ah. essa aqui para jogar interessante porque é, na primeira situação que você me mostrou que foi aquela que ele está no poste baixo e aí ele sai para fazer sai o bloqueio para o fundo Sim. eu ia te perguntar se ele pode receber, driblar em direção à linha de três pontos e fazer uma mão a mão para depois fazer Excelente. O pode eu só não gosto que seja muito, Léo. Aqui, ó, aqui. Eu gosto que se ele tiver aqui, ele pode fazer esse drible aqui, no máximo aqui, ó. Sabe uhum. por quê? Porque se um ou quem for que sair nesse mão a mão aqui, se for na linha dos três, o cara vai passar por trás. Então Sim. eu gosto numa posição que o cara tem que ser seguidor, seguidor, e esse mão a mão ele já vai estar tá em vantagem aqui, entendeu? Entendi porque se for muito na linha dos três, o cara vai passar por trás e aí fica um jogo meio amarrado ali. Entendi. Beleza, obrigado. O Adriano comentou aqui, perfeito. Eu vou chamar o, o Toca aqui para última pergunta oficial na transmissão do YouTube, e aí tem a resenha depois. Eu não sei se você tem disposição para a resenha, porque a resenha aqui é... é, vai, é vai, vai longe. É é, Toca, boa noite. Boa noite, Demetrios. Boa noite a todos. Uh, cara, parabéns pela, pela explanação. A minha pergunta é em cima do primeiro slide que tu colocaste, né, uh, respeito de números ali, e tu como treinador experiente eu queria saber uh, quais são os números mais importantes para ti quando tu vai analisar para jogar contra alguma equipe? É, ofensivamente falando, os números mais, o número mais importante primeiro, primeiro, eu vejo os meus números assim, vejo quais as situações é, que a minha equipe faz bem, por exemplo, o, é o a gente tem tem situações que a gente isola a área para jogar de, de pick and roll com a área isolada que me dá muita vantagem e isso vai muito em cima da característica do jogador se tem um cinco um pouco mais pesado um pouco mais pesado eu gosto de fazer um bloqueio para o fundo é, então é, depende muito de como né Contra quem que nós vamos jogar, o que, que a nossa equipe está fazendo. Então, eu me preocupo muito, com a, com a, às vezes, eu me preocupo mais com a nossa equipe do que a do adversário, porque eu quero que eu, eu me preocupe em fazer bem feitas as execuções, né? com espaço, onde vai fazer. Aí, a gente tem a opção de jogar de pique and roll lateral, a gente tem a opção de jogar o pique para o fundo, jogar o pique para o lado cheio, jogar o pique and roll para o lado vazio, e aí nós vamos escolher. O que, que mais nos dá? Acaba o primeiro tempo, eu analiso assim: o que, que mais nos deu? Ah, nós, nós levamos muita vantagem aqui com o é, pro fundo. Então, nós vamos dar sequência nessa aqui, fazer isso, tal, tal, tal. Então, vai muito assim: a dinâmica do jogo. Às vezes você vai com um, um, um plano de jogo na sua cabeça que você acha que pode dar certo. Só que você tem que estar rápido para já virar a chavinha e se aquilo não deu certo você já tem que estar tá programando uma outra situação e aí a gente avalia no, no intervalo para saber ó tá dando mais certo isso aqui pick and roll lateral isolado está dando certo ó pick and roll com quarto de frente eles não estão ajudando então vai muito da, da circunstância do jogo mas tem um plano de jogo se eu acho que acho que é isso que você gostaria de saber né tem um plano de jogo de, de saber qual que é a característica do, do adversário, como que eles defendem, né? Se por exemplo tem técnico que defende na primeira linha, tem técnico que defende é, dando bump, tem... então isso tudo vai depender como o técnico defende e a gente é, não que arma já a situação direta. A gente já tem numa pré-temporada um, um leque de opções que chega ali, todo mundo já sabe e que às vezes antes do dois, três dias ou durante a semana antes do jogo a gente especifica um pouco mais aquilo para poder, poder jogar mas o leque de opções ele é feito já nessa pré-temporada beleza valeu beleza toca obrigado mais uma vez pela presença Demetrius, eu vou encerrando aqui oficialmente a nossa, a nossa, a nossa clínica Vou encerrar no YouTube. A gente sempre tem a resenha depois aqui. Quero agradecer a todo mundo e quero que você dê uma, uma palavra final aí para a galera do YouTube, que hoje bombou. Hoje bombou no YouTube. Que legal, que legal. Cara, eu agradeço mais uma vez, espero que eu tenha ajudado. E nós estamos passando acho que por um momento bem difícil né, Na, é, no mundo. Talvez isso faça com que a gente reflita mais, você vê essas oportunidades que nós estamos tendo em compartilhar, em poder estar aqui um com o outro, né, e espero que isso faça com que a gente se aproxime mais nossos treinadores, porque o Brasil tem tantos técnicos, tem tantos, é, entre aspas, sobreviventes do basquete, né, quando eu falo sobreviventes, não me leve a mal, falo no sentido de da gente estar lutando e, e, e com dificuldade sobrevivendo, porque talvez a gente não tenha o apoio necessário né, do, das instituições, de governo e tudo mais. Então, eu acho assim, quanto mais a gente se juntar, cara, quanto mais a gente abraçar o um outro, é, isso, isso vai fazer com que a nossa classe fique forte e, e todas as clínicas que eu vou, eu falo um pouco disso e e falo que eu estou super aberto para poder compartilhar, para poder é, entender um pouco do trabalho, como é feito. Eu sei que não é toda a realidade, só o NBB, né? São 10, 12, 15 técnicos no NBB, NBB. Mas a gente, como os técnicos do NBB, a gente sabe o quanto é importante essas categorias de base e os treinadores das categorias de base, Então, sempre quando a gente puder ajudar, eu vou estar tá à disposição para que a gente possa talvez amparar vocês para para a gente dar uma ideia, trocar uma ideia ou poder, sei lá, cara, de alguma maneira ajudar todos todos vocês que estão nessa luta do dia a dia, porque a gente sabe que o técnico brasileiro é muito criativo. Sim, obrigado, Demetros. Grandes palavras. Galera que acompanhou no YouTube, muito obrigado pela audiência de vocês. Lembrando que o Basquetebol em Foco é um dos parceiros da TBB em algumas das, das iniciativas que nós estamos fazendo agora. A TBB, Associação dos Técnicos de Basquete do Brasil, nesse final de semana vai ter um evento, durante o final de semana, com, voltado para o basquetebol escolar. E aí eu convido vocês a entrarem também na página do, da TBB no Facebook. Tá? Um abraço para todo mundo e até a próxima Zoom Clínica.